E aí galera, beleza? Bom, hoje o unboxing vai ser bem interessante. Eu comprei essa belezinha aqui pela internet, diretamente de Chapecó. E vamos ver o que é. Ó, vamos ver, vem os cartões. Original Imports. Três cartões da mesma, tudo igual. Aqui vem uma caixinha. Vamos ver o que é essa caixinha lá. CS, escapamentos. Ah, que da hora. Veio uma flauta. Eu não sabia que vinha. The Killer. Isso aqui é bom levar na mala quando for viajar, alguma coisa assim. Se a polícia encrencar, a gente já põe, né? Adesivo trava-rosca, esse já tem. Mais uma fitinha da CS, ó. Que da hora. Veio aqui um manualzinho. Mais cartões da CS. Legal. Olha que fera os adesivos do esquilinho do A Era do Gelo. Esse aqui vai pro carro. Aqui. Bom, certificado de garantia. CB650F. Escapamento esportivo possui 1 ano de garantia. Beleza. Ah, é bonita, hein? Extremamente necessário colocar trava-rosca nos parafusos. É, pra quem teve Harley, isso é de boa. Bom, bem da hora, hein? É um plástico normal mesmo. Isso aqui vai ficar dando um acabamento no final do escapamento, né? É bem bonito. Vou deixar aqui. É um pedaço do escapamento que faz ele virar o 4, 2, 1. E aqui. Não, acho que aqui ainda não é sonda lambda. Acho que isso aqui é só pra fixar. Bom, mas aí ele sai aqui, ó. 4. O 4 vai virar 2. Os dois vão virar 1. Esse é o som mais bonito que eu acho para as motos 4 cilindros. Aqui tem duas saídas já. Então fica aqui o coletor. Vem pra cá que emenda naquela peça. Nossa, é bem bonito o escapamento, hein? Outra coisa que eu gostei desse escapamento, comparado com os outros que tem no mercado, é Gescap e por aí vai. Eu gostei dele porque eu gosto da saída da CB, sabe? Que vem os quatro escapamentos pro mesmo lado. Eu olhei o da Gescap também, mas ele divide dois para cada lado. Então, na hora que você olha a moto de frente ou meio de lado, você não vê as quatro saídas, sabe? Aí eu falei, ah, não, não. Bom, aí galera, então as outras duas saídas. Aqui ele vem numerado, dois, três, né? Aqui é um, dois, três, quatro. Aqui é onde prende a mola, né? Para ele ser fixado aqui.
São as molas que vieram ali. Aí, galera, olha que beleza. Olha que coisa mais louca. Nossa, bonito pra caramba. E um dos motivos desse escapamento ter o som tão bonito é porque o abafador dele é grosso, tá vendo? Então por ele ser grosso, ele faz o som mais grave. Bom, eu vou instalar isso aqui na moto e vou mostrar pra vocês como é que fica o som dela original e depois com isso aqui. Já tá fazendo uma semana que eu tô com um escapamento novo e sinceramente eu quase chorei o dia que eu dei partida na moto a primeira vez. Foi sensacional. Dá pra vocês terem uma ideia do barulho que ficou. E eu curti muito esse escapamento. O abafador dele, ele é bem grande, sabe? E fica escondido. Então o que acontece? Então o som fica mais grave. O som da moto. Então não fica aquele negócio gritado, sabe? É, quando ela tá assim, marcha lenta, ele fica mais baixo, né? E aí a hora que você acelera, ele tem um som meio rouco, sabe? Um negócio meio MT-09, sabe? Um negócio... Lógico que não é MT-09, né? Mas fica um som meio rouco. Sério, eu tô pirando muito com esse escapamento. Foi a melhor aquisição que eu fiz nos últimos anos. Ó, tá chegando um aí, ó. O que será que é? Uma MT-07. Aí, ó, MT-07. Essa era a moto que eu ia comprar em vez dessa moto. Mas aí eu preferi a CB. A CB anda bem mais, sabe? A MT, ela é mais brutona, sabe? Tipo, ela acelera, né, a arrancada dela assim, é mais forte por ser dois cilindros. E ela é bem brutona. Mas, cara, sempre queria ter um 4 cilindros. Olha o tanto que pipoca. Ó, pra pipocar é assim, ó. Só dá uma reladinha na hora que você reduz a moto, fazendo igual ponta taco, né?
vale a pena. O som dele é bem, bem grave, sabe? É, então fica diferente de todas as outras motos, né? Que todo mundo costuma ter o som dela bem aberto, assim, né? Bem gritado. E eu não gosto. Esse som mais rouco, assim, mais abafado, fica muito fera. Não é porque é abafado que é mais baixo, viu? É alto pra caralho. É muito alto. Aí, gente, mostrar como é que ficou aqui, ó. O escapamento. Aí, como é que ficou. Então, aqui tem as quatro saídas. Elas são bem parecidas com as originais. Fixado com mola. E aí atrás dessa capa aqui, ó, tem o abafador. Então tá o abafador ali. E aí a saída. A saída tem um lugar pra pôr o DB Killer, que ele vem, né? Mas nem experimentei ainda. Depois eu faço um vídeo com o DB Killer pra ver como é que fica. Aí, ó. Ficou bonito pra caramba. Essa moto é show demais. Bom, galera, é isso aí. Falou, abraço.